Oi, gente, tudo bom com vocês? Espero que sim. Sejam todos bem-vindos ao nosso canal Tati Biscuit. Né? Quem ainda não é inscrito, se inscreve aí, tá? Pra que o nosso canal cresça. Gente, sei que tem tempo que eu não apareço aqui, tá? Muita correria, muita coisa aconteceu. Eu vou fazer um vídeo só de bate-papo pra inteirar vocês, né, do que aconteceu nesse último período aí, né, e tal. E aí a gente vai se atualizar, tá bom? Eu tô aqui no tema da Bela e a Fera, que é no Porta Docinho, tá? Eu já fiz um aqui. Eu fiquei encantada, muito fofinho esse Porta Docinho, olha que graça. Ele é simples, mas essa caneta é tão fofinha, né? E eu falei, cara, eu preciso gravar pro canal. Quando eu fizer a da Bela, eu também vou mostrar pra vocês. Eu tô aqui já com as bases da Bela também, prontinhas, tá? Sequinhas. Gente, muito simples pra fazer essa base. Eu acredito que tenha vídeo aqui no canal, eu já fazendo essas basezinhas. O que que eu faço? Pego uma bolinha, deixa eu pegar aqui da massa branca, só pra demonstrar. Você pesa 15 gramas, eu faço com 15 gramas, tá? Mas aí vai depender da quantidade que vocês queiram, tá bom? 15 gramas de massa, faz uma bolinha bem lisinha, tá? Uma bolinha bem lisinha. Aqui não tem uma bolinha de isopor. Tem. E aí eu pego uma bolinha de isopor, essa aqui é de 35 milímetros. E eu, ó, encaixo aqui. Claro que aqui tem mais massa, tá? É só pra demonstrar, tá bom, gente? Mas o peso que eu usei foi 15 gramas pra essa base aqui. E aí eu venho com o dedo alisando dentro, porque a bolinha tem essas marcaçõezinhas, né? Então eu aliso com o dedo, e ó, aliso aqui em volta e boto pra secar, tá? Fica retinho, só isso, tá? É isso que eu faço. E aí, beleza. Aqui eu já tenho as cabecinhas, né? Já tinha começado, né? Da fera. Essa tonalidade aqui, como eu fiz, eu usei branco, tá? Massa branca, com esse corante aqui, chocolate, da Saramanil. Tá? E aí você vai botando até chegar a tonalidade que você quer, ó. Se quiser mais escuro. A que eu usei foi dessa aqui, nessa tonalidade. E para o cabelinho, e para costeleta, né? Digamos assim, eu deixei nessa tonalidade. Essa para cabeça e essa para costeleta. Bem, vocês podem ver a diferença aqui, ó. Para cabeça e o nariz foi a mais clara, e para costeleta e o cabelinho foi um pouquinho mais escuro, mas foi o mesmo corante, tá? Você vai colocando até chegar na tonalidade que você deseja, beleza? Para sobrancelha e para barba foi massa pêssego, e aqui para pontinha do nariz e aqui pro chifre foi a massa preta. Aqui tem o azul jeans, tá? Que eu clarei um pouquinho porque ficou um pouco mais escuro, tá? Então já tenho aqui as bases aqui que eu já deixei aqui secando, tá? Em cima do paninho. O que eu quero fazer com vocês mesmo é mostrar como eu fiz a fera, tá bom? Pra cabecinha, gente, eu usei esse meu molde antigo aqui, fofolete. Eu digo antigo porque já foi lançado há bastante tempo no Ateliê Doce Biscuit, tá? Eu usei a cabecinha dele, tá bom? E aí eu vou pesar pra vocês. Pra vocês verem. Se você quiser uma cabeça maior, gente, também não tem problema. Vocês podem usar esse molde aqui da Ju. Essa cabeça um pouquinho maior, tem o meu molde também. Mas assim, vai de cada um, né? Eu vou botar aqui no molde e pesar pra vocês, pra quem não tem o molde, saber quanto de massa que eu utilizei nessa cabeça, tá? E essa cabeça eu fiz tanto pra Bela quanto pra Fera. Tem 5,2 gramas, tá? Essa cabecinha. Vocês podem, tem balança que não pesa esses quebradinhos, então vocês podem botar 5 gramas ou 6 gramas se quiserem um pouquinho maior, tá? O molde facilita muito a nossa vida. Então, não tem o molde. Bolinha. Achata um pouquinho. Marca a área dos olhos, ó. Tá? Dou uma alisada. Ó. Pra quem não tem o molde, é isso. A cabecinha, basicamente, é isso. Vocês vêm com marcadorzinho de boca. Vou pegar essa daqui. Essa aqui é a estaca da Bulistar, que também tem lá no Ateliê Doce Biscuit, ó. Essa partezinha é menor. Não tem essa estaquinha. Pega um canudinho, ele é um círculo, né? Uma circunferência, vocês vêm na metade dele. Corta, que vai ficar a outra metade, já vai ser um marcadorzinho de boca pra vocês, tá bom? Ó. Marca todas as suas cabecinhas, bota pra secar. Caso vocês queiram usar o olhinho adesivo, tá? É só colocar o adesivo com a massa ainda mole. Ó, aqui é a Bela. Eu não botei o olhinho adesivo. Esse molde já vem com esses dois furinhos marcando a área dos olhos. E depois eu vou usar só a tintazinha preta. A fera eu botei a tinta branca embaixo e a bolinha preta, tá?
em cima, mas a bela eu vou fazer só com a preta, tá? Depois eu vou fazer o vídeo pra vocês fazendo a bela. E agora feito isso, né, já com a sua cabecinha já seca, tá? A cabecinha já seca, você vai botar o pinguinho da tinta, tá? Branca. Deixa secar também. E aí vamos pra parte da sobrancelha e a barbinha, costeleta, etc. Massinha da cor pêssego, ou se vocês quiserem botar amarelo clarinho, enfim, tá? A cor que vocês preferirem. Eu achei que essa cor ficou legal, deu uma sobressaída assim na cabecinha dele. Duas bolinhas pequenas, não tem peso, não vou passar peso. E aí a gente faz aquelas coxinhas, tá? Essa aqui vai ser a sobrancelhinha. Passar um pouquinho de água. Eu achei grande, tá? Tá grande, a gente tira. Então é menor ainda. Que a gente sabe que encolhe, mas também não vai encolher tanto. Então vai ficar muita sobrancelha. Vai com o dedinho assim inclinadinho, você consegue fazer essa coxinha, tá? Ó, tá aqui a bolinha. Você vem com o dedo inclinado pra frente e pra trás. Que só o ladinho que vai ficar mais fino. É assim, tá bom? Aí a bagunça da minha mesa. A vida como ela é, tá, gente? Desse jeito. Queria muito ser aquelas meninas que fazem bisco e que só deixa tudo organizadinho, mas ainda não estou neste patamar. Quem sabe, né, um dia? Olha, a gente vai marcar a sobrancelhinha. Marquei. Outro lado. Não sei se dá pra ver por causa da luz. Gente, olha isso. É tinta, tá? Eu encostei numa bolsa que tava cheia de tinta e não quer sair. Tá? Pelo amor de Deus, não repare. Depois eu vou ver o que que eu faço com isso aqui. Já esfreguei da mão, saiu mais ou menos. Mas enfim. Ó. Tá? Pra barbinha dele, a mesma coisa, só com uma bolinha de massa um pouquinho maior. E a gente vai fazer de novo a coxinha, tá? Achata um pouquinho, que a gente vai fazer tipo um triângulozinho, ó. Uma outra achatadinha. Vou passar a aguinha. E vou encaixar. E eu marco também. Desse jeitinho, tá? Agora, com aquela massa marrom mais escura, a gente vai pra costeleta e a franja dele, né? Cabelo em cima. Tudo são coxinhas, tá? E aí eu não tô pesando, vocês vão ver. Como você vê? Você coloca na sua peça. Você vai ver, se tiver gordinha demais, você tira. Se tiver fininha demais, você coloca mais massa. E aí, ó, eu só encaixei. Aperto aqui, ó. E encaixei. Ó. Tá vendo? Encaixei aqui de lado, vou encaixar outra. Passar a aguinha também. Ó. Os dois ladinhos, tá vendo? Já tá começando, né? A aparecer a nossa fera. Aí eu marco. Ó, desse jeitinho aqui, inclinadinho mesmo. Ó. E o outro lado, a mesma coisa. Na diagonalzinha, esse cabelinho. Tá? E novamente, uma outra coxinha alongada. Bolinha. E a coxinha. Fiz assim pra um lado, vou fazer pro outro lado. Ó. Tá? Dessa forma, achatei um pouquinho, passo a aguinha. Por que dos dois lados? Porque aqui fica fininho pra encaixar aqui na frente, tá? Ó, e vem pra trás. E aí vamos marcar esse cabelinho.
vendo? Que gracinha. Aí nesse vãozinho que fica em cada lado, a gente vai colocar o chifrinho, tá? E é com a massa preta. Uma sovadinha. De novo, duas bolinhas. Procura sempre aproximar as bolinhas para deixar elas no mesmo tamanho, né, aproximado. E já vamos pegar também a mesma massa que fez para a cabeça, da mesma cor, para fazer o narizinho dele. Tá? Ó. Bolinha, coxinha de novo. Sendo que essa coxinha a gente achava a partezinha gordinha para deixar um triângulozinho. Dá para ver. É piquitito mesmo, tá, gente? E na pontinha gordinha desse triângulo, eu boto um tiquinho de massa preta, que vai ser a pontinha desse nariz dele. Ó, tá? E aí, ó, eu ajeito. Eu encaixo essa massa preta aqui. E dou o formatinho de novo. Esse triângulozinho, tá? As bolinhas do chifrinho. Uma sovadinha. Ó. Também coxinha alongada, só que um pouco mais fina. E um pouco mais comprida. Aí a gente vem, botar uma aguinha de novo. Pode passar cola também. Eu tô usando aguinha. Primeiro eu boto esse chifrinho assim em pé. Depois, ó, viro pra um lado. E depois viro pra cima. Tá vendo? Vamos pro outro lado, ó. Coloco ele em pé. Viro pra fora. E a pontinha pra cima. Então fica dessa forma aqui. Fica esse chifrinho dessa forma, tá? Aguinha novamente pro narizinho. Aí. Ó como é que é. Tá vendo? Um triângulozinho, tá vendo? E aí eu vou só empurrando uma estequinha pra encaixar. Pra grudar bem, né, no rostinho. Tá vendo? E aí eu faço o furinho do nariz. E aí isso aí é opcional, tá? Uma bolinha, um furinho pra um lado, um furinho pro outro. Ó. Tá vendo o furinho? E aí se você não quiser, quiser deixar ele retinho, pode deixar ele retinho. Mas eu fiz o furinho, tá? Quase, quase pronto. E aí, o dentinho dele, gente, eu fiz pintado, porque ela é uma peça bem pequena. Pra você imaginar ficar um... Pra fazer dentinho, as presas, no caso dele, né? Aqui, as presas dele. Seria duas tirinhas bem pequitinhas, menos do que isso aqui até. Calma aí. Tá vendo? De massa. Imagina esse tiquinho de massa duas vezes pra várias cabeças. Então, eu fiz pintado. Entendeu? Porque assim é mais prático, tá? Pego a tinta, vocês sabem que eu uso a PVA, né? Tinta fosca pro artesanato. E aí, em cada cantinho da boca, ó, cada cantinho da boquinha dele, eu faço um puxadinho pra cima. Aqui. E outro aqui. E tá feita as presas dele. Básica, básica. Aí, agora pro olhinho dele. Já estamos já finalizando. Ela, a fera, ela é bem detalhada, né, gente? Mas aí quando você pega o jeito, você já consegue fazer super de boa. No caso, são várias cabeças. Aí você faz toda a sobrancelha e o bigode. Aí depois você faz todas as costeletas e cabelo. Aí depois você faz todos os chifrinhos, todos os narizes. Então você vai assim por etapa. Não fica montando uma por uma, não, entendeu? Vai por etapa de todas e aí você finaliza tudo junto. Assim, é uma dica que eu acho que é bem mais prática, tá? Aí espera essa partezinha preta secar, né? Porque senão não fica legal. Vou tentar fazer aqui. Mas o ideal é se deixar secar. Aí você vem com o brilhinho do olho com a tinta branca. Cadê meu palito, gente? O palito de dente estava aqui. E aí estava bagunça. Vamos pegar outro pra não demorar. E aí com a tinta branca, o pinguinho do brilho dos olhos.
aí acabou-se. Acabou-se não, acabou-se a cabeça, né? Ó. Fica muito fofinho. E aí, pra colar na sua base que já tá sequinha, gente. A gente vai abrir massa e aí você vai estar fazendo já tudo de uma vez, tá? Vai abrir a sua massa. Vai abrir uma massa grande e vai cortar todas. Uma massa fina mesmo. Com o cortador 30. Não sei se dá pra ver aí na câmera. É 3-0, tá? No caso, ele é o 1, 2, 3, 4. O quarto do menor para o maior cortador do kit da Blue Star, tá bom? Por isso que eu falei, vocês vão abrir uma massa maior, vai vir cortando esse círculo já pra todos, né? Ou pelo menos de 10 em 10. Isso aqui é a gola dele, né? Da roupa dele. Então a gente faz, ó, aquele jeitinho assim, ó, pra dar ondulação nessa gola. E a gente vai colar. Vou aqui, vou passar só uma aguinha, vou ver o lado que eu vou querer. Vou usar aqui desse lado. Pra ela, pra eu colocar ela aqui, eu vou botar só a aguinha. Ó, tá? Ficou com essas ondinhas aqui. E aí, pra colar a cabecinha, eu vou usar instantâneo. E aí, procura botar ela um pouquinho mais em pezinha. Não deixa ela deitadinha, não. E tá pronta. Gente, muito fofinho. Isso na mesa. Imagina como é que vai ficar. Uma graça, gente. Não ficou lindo? Eu tô apaixonada. Achei muito tranquilo de fazer. Por mais que tenha várias partes, sobrancelha, bigode, nariz, não sei o quê. Eu achei ela bem tranquila de fazer, essa fera. Entendeu? E ficou muito fofinho. E aí, se vocês quiserem incrementar, bota bracinho e tudo. E aí já é uma coisa a mais, né? É um trabalho maior, né? Eu acho que ela assim já dá um visual bem bacana, tá? Mas fica a critério de vocês, tá bom? Aí, porque assim, vai ser braço, detalhe, né, da roupa. Essa partezinha branca vai ter que colocar no, na parte da blusa também, né? Do roupão dele. Vai ter que fazer as mãozinhas dele como de fera mesmo. Aí depois vem as garrinhas, que são as unhas. Então é um trabalhinho maior. Então eu achei que assim ficou bem tranquilo. E bonito, né, gente? Então, espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. Quando eu chegar na parte da Bela, eu volto aqui e gravo pra vocês também, tá bom? Um beijo no coração de vocês. Fiquem com Deus. Me acompanhem lá no Insta, gente. Lá no Instagram tem muita coisa legal que eu faço, né? As peças que eu tô fazendo, sempre posto lá. E muitas das vezes não dá pra fazer vídeo, mas sempre tem peça nova lá. É arroba Tatiane_Vianai. Eu vou deixar na descrição, tá bom? Me segue lá. E a gente tá com 1.808 inscritos. Aliás, seguidores lá no Instagram. Chegando em 2.000 seguidores, nós vamos estar fazendo sorteio, gente. Vocês sabem que os sorteios sempre são bacanas, né? Graças a Deus. As meninas que ganham o sorteio sempre gostam bastante. Até porque vai molde, né? Vai sempre coisas bacanas e tal pra agregar no nosso trabalho. Então segue lá, tá bom? Beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo.